Ô pai, vem atrás de mim ligeiro, homem. Ajuda me a atacar aqui. Aí, ó. Deixa quieto. Vai sair aqui o porco de novo. Eu tô no último. É aí, pai, desça, é aí. Vem, filho. Pare, pai, pare aí, desça. De enxergar. Ô Teófilo, tá ouvindo, Eugênio? Tô ouvindo. Fica ligado que tá vindo pro nosso lado. Se pegarem, me avisa que eu tô embaixo da cachoeira aqui. Seu mal é mal, escuta quando, José? Ô pai, volta, volta, pai. Volta que vai sair Lino e Matheus duas porcas pra direita, pai. No meio da canhada aí, pai. No meio da canhada. Ou lá no Gustavo. Vai sair lá no Gustavo, é a outra canhada. A cigana vai na frente. Sobe, filho. Giro. Não pisa no plástico. Deu? Desça, pai, desça aqui aí. Quieto. Aqui, ó. Vai sair aí, filho. A dela já passou aqui, Josi. Cuidado. Não, Jeff, nenhum correr tudo os cachorros. Ia correr só ela um pouquinho. Escapou aqui, pai, ó.
Tá na corda, major. Tu viu que quando eu enxergo ficou. Vou dar uma mijada. Câmbio, Josi. Opa, e pode ser que fosse mais porco que a cigana passou na frente aqui, certo? Tu viu que eu acertei o primeiro tiro, né? Que ele corcoviou? Tu não levou, né? Vai lá e puxa pra uma mão já, tira ele de barra, né? Pega na mão aí e puxa pra cá. Já que tu disse que consegue. Pode se embarrar, nem bola. Bola, bicho. Vai, pega isso com as duas. Mão aberta. Poxa! É bem mais pesado que eu. Força! Puxa mais! Não dá! Puxa! Eu não consigo!